Estamos no bairro popular Mãe Luísa, em Natal, no Rio Grande do Norte. Seus primeiros moradores, vindos do interior, muitos fugidos da seca, encontraram nas dunas a base para a construção de uma comunidade forte e solidária. Aqui fica a paróquia Nossa Senhora da Conceição, igreja principal do bairro, que recebeu 6 toneladas de alimentos provenientes da Live Solidária, Família Onde Nasce a Nossa História, realizada pelo padre Reginaldo Manzotti. Essa doação, ela chega na hora certa, é um momento muito oportuno, está pertinho do Natal, as pessoas, vai aliviar um pouco mais a fome das pessoas, até porque aqui no bairro a fome tem aumentado cada vez mais, e sabe que com a fome vem então o desespero de tantas coisas. Padre Robério fala como será feita a destinação das cestas básicas. A logística da distribuição vai ser internamente aqui, obedecendo o cadastro que nós já temos e também abastecendo as bodegas solidárias da Arquidiocese de Natal. E agradeceu as doações. Muito obrigado ao senhor padre Reginaldo Manzotti, com toda a sua equipe e todos os colaboradores dessa live. Eu sempre lembro que o que é pouco para quem dá é muito para quem recebe. Então, muito obrigado por ter lembrado da nossa instituição, do nosso bairro. E, quem sabe, padre Reginaldo, um dia, vindo a Natal, o senhor vai conhecer esse bonito trabalho que nós temos aqui em Mãe Luísa.